momento eu quero só chamar ao palco, e ainda antes dos crocodilos e das cobras, os Naif, que vão cantar um tema que vem bem a propósito deste grande acontecimento que Portugal vive esta semana, a visita do Santo Padre. E o tema intitula-se Pedir a Paz. Parabéns, foi uma canção muito bonita. Vocês não se importem, mas eu só queria mostrar aqui uma coisa. Anda cá tu. Juntem-se as três, muito juntinhas, a ver se a câmara consegue apanhar as três caras ao mesmo tempo. Vejam lá se notam assim alguma diferença muito especial. São gêmeas e chamam-se, começando aqui da direita, Iuliana, Sara, Kátia. Iuliana, Sara e Kátia, gêmeas com que idade? 13 anos. 13 anos. E os vossos companheiros, agora venham cá os vossos companheiros. Os vossos companheiros, vocês juntam-se para treinar, para ensaiar. Aonde? Tem alguma escola? Tem algum grupo? Onde é? Ora bem, nós somos o grupo Naif, não é? Já nos conhecemos há um ano e meio e costumamos juntar no Porto, num estúdio especial para gravarmos as músicas e prepararmos a maquete, ensaiarmos as coreografias e tudo. E já gravaram o disco do Batatune? Sim, temos o nosso próprio CD e quando fomos ao Batatuna eles gostaram tanto das nossas vozes que nos pediram para nós ajudarmos a gravar o CD e foi isso então, gravamos o CD o Batatuna. Muito obrigado por terem vindo. Muito obrigado.